Mais um protocolo, mais uma ponte entre França e Portugal. A Câmara do Comércio Franco-Portuguesa esteve em Ourém para assinar o acordo de cooperação que vai unir empresários, jovens e a população do concelho à comunidade franco-portuguesa. A componente social, pela mão da Associação Sonho de Menino e Pedro Lopes, teve um papel fundamental na união celebrada pelas duas partes. Quais são os principais pontos, quais são os pontos que destaca neste protocolo com a cidade de Ourém? Os principais pontos é realmente uma comunhão de interesses entre as empresas aqui do concelho de Ourém e as nossas empresas lá em França. Lembro que são 45 mil e que há realmente matéria para poder pôr as empresas a trabalhar em conjunto. Também o que é impressionante é o empenho aqui da municipalidade e do presidente Paulo Fonseca em encontrar soluções, em pôr todas as ferramentas necessárias para poder dar corpo a este acordo. Eu acho que há muita sinceridade no que se passou hoje, neste entre aspas casamento, e penso que vamos fazer um bom trabalho de alianças entre os empresários do Concelho de Ourém e os nossos. Porque o Concelho de Ourém é um reforço das relações aqui do centro de Portugal? Sim, porque é um concelho muito importante, com uma comunidade portuguesa muito importante portanto, em França, e claro que à medida que vamos encontrando um empresário oriundo do concelho de Ourém, que nós manifestamos efetivamente esta vontade de fazer este protocolo, e há sempre uma pessoa que vai intervir no meio disto tudo. Naturalmente aqui foi o Pedro Lopes que nos pôs em relação entre a nossa Câmara, que ele já conhece e que onde ele já utiliza o serviço, já é membro já há muito tempo, e a partir daí viu que havia a possibilidade de podermos assinar este protocolo. Qual é o significado deste protocolo em específico para o Concelho de Ourém? Para nós, que temos uma vocação de internacionalizar o concelho, é um significado redobrado. Desde logo tem um significado de nos abrir uma porta além fronteiras. Hoje nós vivemos na globalização, na chamada aldeia global, num mundo que não tem fronteiras, onde as pessoas, os capitais e as mercadorias circulam livremente, e por isso é preciso internacionalizar, é preciso estar presente nos locais apropriados para a presença económica, social, cultural, etc. Bom, em França há uma ligação fortíssima a Portugal, como é sabido. Não sei bem quantos milhões de portugueses vivem em França e trabalham em França todos os dias, e esta circunstância de termos uma Câmara de Comércio liderada por portugueses, que são portugueses empresários bem-sucedidos e que de alguma forma nos podem ajudar, por um lado, a vincar a ideia da Portugalidade e, por outro lado, abrir portas aos nossos empresários para que possam também internacionalizar-se, já de per si significa muito a assinatura deste protocolo. Mas é também um estímulo, porque, como dizia no início da minha intervenção, para nós, o município de Ourém, por termos Fátima aqui no nosso concelho e por termos esta vocação internacional, é mais um pilar desta ronda de amigos que temos um pouco por todo o mundo.